O cansaço e a má disposição não podem virar uma novela na minha vida. Por isso que eu uso os produtos VitGold diariamente. Eles me complementam quando acordo, na hora das gravações, na piscina, nas refeições com os amigos, na academia. Por isso que eu chego ao final do dia assim, vitalizada. Produtos VitGold complementam a Nivea Estelma. Complementam você.